dias a que esta reunião em Lisboa teve e dizer que para Lisboa é um enorme prazer poder acolher esta reunião da COTER, ainda por cima uma reunião com uma ordem de trabalhos muito importante, centrada no quadro financeiro 2014-2020 e nas redes transeuropeias. E espero que ao longo desta reunião possam conhecer melhor Lisboa, não só a sua cidade, mas também os lisboetas, as pessoas de Lisboa, o vinho e a comida de Lisboa, a música de Lisboa, e percebam como é muito agradável poder viver nesta cidade única, que tem um rio que parece um mar e tem um sol que parece que nunca se põe. E no momento em que a Europa procura ânimo para os próximos anos, espero que o sol de Lisboa os anime a todos e nos permitam um excelente trabalho sob a presidência de Michel Delbar. Muito obrigado a todos pela vossa presença. Fulfillment is at the national level.